Oi, oi pessoinhas, eu sou a Lele do canal Hi Lele, bem-vindos ao meu canal. E hoje vamos abrir esta maravilhosa LOLPET. Vamos lá? Nossa, eu gostei muito, produção. Olha quanto pets. Vamos abrir. O que será que veio? Ah, primeiro veio uma dica. É um coração partido e uma coxa de frango. Agora vamos abrir o próximo zíper. Ah, esse aqui não tem tantas camadas, não tem tanto zíper, né, produção? Ai, que lindo, veio adesivo. Ó, veio este adesivo aqui. Que lindo. E agora vamos ver o que tem dentro. Tchan, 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 tchan. Olha, veio primeiro. Ah, guia do colecionador. Vamos ver o que tem aqui dentro. Ai, que fofinho. Esse aqui é a roupinha vermelhinha. Vamos abrir o próximo. Ai, LOLPET. Nossa, achei muito lindo. Vamos ver o que tem mais aqui. A mamadeirinha. Ai, a casinha. Vamos colocar a roupinha. Ai, que gracinha. E olha, a areinha. Que lindo. Olha, veio com adesivo. Olha a marca da patinha. Vamos usar a pazinha para cavocar e ver se tem alguma coisa dentro. Será que tá lá no fundo, produção? Ah, eu achei alguma coisa. Ai, que duro. Deixa eu te cavocar mais, né, produção? Ah, ele é maior do que eu imaginava. Olha. Nossa, como é grande. Eu achei que era só isso aqui. Ai, é. Deixa eu ver como. Agora tá vindo. Nossa, que dificuldade, hein, pra tirar isso aqui. Ai, baby. Ah, tava de ponta cabeça. Ai, é um pratinho. Ah, entendi a dica. Tá com o coração partido porque não tem comida aqui. Calma, gatinho. Eu vou colocar a comidinha pra você. Deixa eu colocar um pouquinho de leite. Prontinho, agora você tá feliz. Então esse foi o vídeo de hoje, pessoal. Se vocês gostaram, não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho de notificações e deixar um like. Ah, estamos rumo a 1000 inscritos. Quando chegar a esta meta, teremos vídeo também aos sábados. Então muito obrigada por ter assistido até aqui. Até a próxima e tchau! Ai, ai, adorei essa areinha. Gatinho, não é pra brincar na areia, é pra você fazer as necessidades. Ah, toma madeira. Ah, gatinho, o que, que você tá fazendo aí? Melhor não perguntar. Ah, gatinho, o que, que você tá fazendo aí? Melhor não perguntar.